aí, pessoal, beleza? Estamos aqui com a atualização do Drive City. Eu tinha pego a atualização em tempo real antes, mas eu acho que não tinha sido atualizado o suficiente. Então dessa vez a gente vai tentar aqui com o anúncio oficial do jogo. A gente vai tentar entrar aqui agora no servidor. Eu vou ocultar minha webcam pra gente poder ler aqui a atualização. Barn Find, acho o Nissan Ilimitado. Limitado. Dois novos carros, que é o Nissan Silvia e um quadriciclo. Novo local inicial com a tela de seleção. Agora a neve foi derretida, a neve sumiu. Muitas melhorias no console. E a BMW i328, que por obséquio é o que eu tenho, foi bufada, foi melhorada. Isso é bom pra gente, hein? Pra quem comprou aquele carrinho lá, tava barato. Pode ser que até tenha ficado mais caro, hein? Então, sem mais delongas, porque a gente já demorou demais na gravação aqui, vamos pro play. Vamos ver como é que tá aqui agora. Na dealership não tinha o carro. É, aqui aparece só o Dominator, né? Não aparece o carro que foi colocado. Porque provavelmente é o carro que a gente vai ter que encontrar perdido nesse mapa grande de... Meu Deus do céu, porque... Passa, vai, eu corto essa parte. Vai. Não precisa desfilar também. Pronto. E agora a gente vai procurar de fato. Olha só, quem que é essa Viper aqui? Quem? Minha, olha só, Rafael. É ricaço do jogo aqui. Bonita Viper, hein, Rafael? Eu vou com esse 6x6 aqui, ó. Pra quem quiser me acompanhar aqui, ó. Quem não quiser acompanhar, é só ir com o próprio carro. Vou deixar o chat aqui. Quem achou, me avisa, hein? Bora. Quem que eu tenho que seguir? Bora. Olha só, já acharam, hein? Isso é menino bom. Onde que tá ó, a criança? Gente, quem deixa um carro... É, eu não sei como é que você chegou até aqui, mas olha, já agilizou bastante o vídeo, hein? Vai ser o vídeo mais rápido da história. Olha só, esse aí é o carro? Pessoal, é tudo ligeiro aqui, hein? Olha lá, olha lá. Eu achei o Nissan Silvia N15, beleza, eu achei. E agora, o que acontece? Agora que eu tenho ele. Caramba, eu já tenho ele reformado já, cara. Caraca. Já tenho ele reformadão aqui, ó. Ó, bicho. Tem um carrinho brabo. Tô com um nitro já. Caramba, gasta nada. Ô, galera, todo mundo de Nissan, vamos fazer uma corrida com ele? Já vamos aproveitar aqui e já vamos estrear o carro, hein? Agora a gente vai testar essa belezinha de carro aqui. Vamos ver se ele se dá bem na corrida aqui, hein? Bora. Entra lá. Tá tudo estoque, só o nitro padrão que veio de fábrica aí. Vamos ver como é que isso sai. Gostei da eficiência do carro, ele tem uma curva muito boa, o freio muito eficiente. Ele tem uma aceleração bacana, eu curti bastante ele. Então é isso aí, pessoal. Aproveita o carro, que ele é por tempo limitado. É o Nissan Silvia. Ele não tá custando nada, então você vai pegar um carrinho na faixa, um carro que já vem com nitro. Ele já vem com um design bem arrojado aí, estilo de rua, né? Com capô ali em fibra de carbono. Aproveita para pegar ele. É muito bonito e ele é muito eficiente na curva, muito eficiente no freio. E é isso, pessoal. Agradeço a você que acompanhou até aqui. Se inscreve no canal. Fique ligado nas próximas atualizações que eu vou trazer aqui no canal para vocês. E é isso aí, pessoal. Agradeço, até mais e fui!